tava em terceiro? Não, fiquei em segundo, vinha logo atrás de Não, você. pô, eu tô em segundo. Você que ficou em segundo? É, o Wilson passou e foi embora, velho. Eu não vi, mano. Mano, ele me passou e... Eu larguei em primeiro, ele me passou e foi embora. Tocada limpa demais a dele, mano. Mas tava bom, foi bom.